acabaremos mojando, la lava leche. Dios, Dios, chaval. Dios. Qué barbaridad. Qué barbaridad. Qué barbaridad. ¡Madre! ¡Madre! Vejam a situação que pose agora em frente do escritório. A tempestade, as bananeiras em frente do escritório. É a entrada. Vejam a velocidade. Esse vídeo aqui estamos a fazer só para vocês terem prova. Para nós terem prova. Nós estamos a falar que aqui estamos, estava aí no tanque. Já não temos água, já não temos onde beber. Não. Sí, que es un poco. A flutuar.